Fala galera, hoje eu vim colocar um módulo no som e colocar umas bocas melhor, né, no carro. Colocar umas Pioneer 6x9 e 6 na porta. Aí Jackson tá instalando aí, tá instalando um conversor de RCA e já vai colocar o módulo para receber as fiação. Essa aqui são as bocas que eu coloquei da Pioneer. Essa aqui é as traseiras, essa aqui é as da porta. Esse aqui é o módulo, né, da Tarampa, um TS400 e um conversor aí da JFCA. Jackson fazendo as modificações aí, hein, Jackson? Instalação, qualidade. Isso aí, garoto. JM na ferro. Aí galera, ó, como ele tá mexendo lá na fiação lá para não descarregar a bateria do carro, ele coloca uma aqui, ó, uma fonte aqui já para ajudar a carregar a bateria do carro e não descarregar e ele conseguir fazer o que ele precisa fazer. Fala galera, troquei lá as bocas de som, coloquei um módulo. Aí agora a gente tá curtindo aqui uma vibe. A gente tá no a qualidade do som. Carro fazendo 12.3. Também quase parando, né? O segredo é andar sempre pela direita devagarzinho. Aqui galera, ó, na cidade de Onda assim, ó, devagarzinho. Quando eu chego próximo de um quebra-mola, passo na segunda, né? Passo bem devagar com o carro. Não dou alta rotação nele, passo já na terceira, ó. E vou. Tô com um piloto automático aqui. O moleque já passou a terceira, ó. Só escutando o barulho do ronco do motor. Toma. Mostra aqui pra galera aqui. Fazendo 12.1, rodei 84 km. Também a minha casa pro trabalho é tudo reto, entendeu? Pessoal, manter sempre a distância de um carro pro outro, porque no caso o cara fazer a minha embreagem ele voltar, não bater no seu fundo, viu? Try and remember now just what has been done. Enslavement, displacement of every nation, and now to one nation. Everyone hold their grudge, kind of make me wonder where we Passar em lombada, ó. Don't defend
esqueça nunca de dar seta, né? Educação de trânsito é outro nível. Babylon days, I strive until the end of my days. Rasta courage, go against society. Rasta courage. Babylon days, I strive until the end of my days. Mostrando um pouco aqui da minha cidade aqui pra vocês, Vitória da Conquista. Aqui a gente tá na BR-116, a famosa Rio Bahia. Babylon days, I strive until the end of my days. Rasta courage, go against society. Rasta courage. Babylon days, I strive until the end of my days. Rasta courage, go against society. Rasta courage. Looking back now upon all of the evidence, 400 years and what them years have really done. We talk of peace, but at the first sign of war, bridging ain't bridging and sistering ain't sistering no more. Without forgiveness, how will any war cease? While the heat and rage, Rasta man sitting at ease. No one will move a muscle for some moral justice, and with no justice, well, there will be no peace, no give up, no faith. No Babylon days, I strive until the end of my days. Rasta courage, go against. Pessoal, meu carro tá fazendo 11.5 agora, km litro cidade. Por que que o carro faz isso? Como eu já falei que para minha casa, para o trabalho e alguns clientes que eu visito, a maioria aqui é tudo reta e o trânsito aqui flui. Às vezes também eu aproveito muito a banguela, aproveitamento da inércia do carro. Eu aproveito o embalo que ele desce já para subir no meio da ladeira, mais ou menos, antes um pouco. Eu já boto uma marcha compatível com a velocidade que o carro tá, entendeu? Por exemplo, se o carro tiver no exemplo a 40, descendo a 40 para subir a 40 km dentro da cidade, eu já boto a quarta, entendeu? Se ele tiver vindo uma velocidade maior, eu já boto uma quinta. Eu gosto de rodar com o carro sem forçar o motor. Aqui, ó, por exemplo, eu tô aqui, ó, a 20, tô numa quinta, ó. Subindo devagarzinho no carro. Aí vai depender do carro de vocês aí também, né? Se eu empurrar aqui, ele vai embora. Da mesma forma é na estrada. Do jeito que eu subo, eu desço na quinta. Aproveito bastante também descida, entendeu? O carro já é diferente de caminhão. Tem alguns caminhões que tem chamado roda livre, né? Nos Volvo. O próprio carro já faz isso automaticamente. Não quer dizer que ele bota no neutro lá e o carro desce solto. Ele é monitorado. Aqui no carro manual, como é meu carro, tem que ser no neutro mesmo. Entendeu? Categoria D, depois vou mostrar aí pra vocês aí quando eu estiver indo pra autoescola. Com esse início dessa pandemia, não consegui comprar o laudo ainda não, só pra dia 28 ainda. Mas a gente vai aí mostrando as novidades aí que vai acontecendo.